Olá, está começando mais um programa plural, beleza, Letícia? Tudo certo, Carlos, e você? Tudo bom. A gente começa o programa de hoje falando do vestibular FAG, Fasui e Dom Bosco. É, as inscrições já estão abertas e o tema deste ano é Realize Seu Mundo. Vão ser sorteados dois intercâmbios entre os alunos matriculados. E o site para as inscrições está muito bacana. O Lucas Rusa é quem mostra pra gente, veja. Realize Seu Mundo. Você é a possibilidade, a vontade e a mudança. Essa é a campanha do vestibular 2014 FAG, FASUL e Dom Bosco. O conceito desse ano é uma evolução da campanha do ano passado, né? A gente continua usando o tema Realize e evoluiu para Realize Seu Mundo. O diferencial é comunicar esse presente que os vestibulandos vão ter, vão receber da instituição, que é a possibilidade de ganharem dois estágios, dois intercâmbios no exterior. O intercâmbio será realizado em parceria com o Núcleo de Relações Internacionais da FAG, o NRI. O regulamento é programado para que ele faça a inscrição e no último ano, no último semestre do curso, ele tenha à disposição essa escolha entre as instituições da FAG, parceiras, né, que a gente, tanto na Europa quanto na América do Norte que trabalham com o núcleo do NRI. Então aí vai ser definido, junto com a escolha, claro, do acadêmico sorteado, a instituição que vai receber ele lá no exterior. E no site do vestibular, o candidato já pode até ver a previsão do tempo na cidade onde gostaria de fazer o intercâmbio. Além disso, o site do vestibular está muito bem estruturado para tirar as dúvidas dos futuros acadêmicos. É possível ver todos os cursos que são oferecidos nas três faculdades e também acessar informações sobre a grade curricular, o perfil do profissional e notícias relacionadas ao curso. Outra possibilidade é sobre a localização das faculdades. É só digitar o endereço que o site mostra automaticamente o melhor caminho até o local da prova. Provas e os gabaritos dos vestibulares anteriores também estão disponíveis. Vale lembrar que as inscrições do vestibular deste ano são feitas somente pelo site. Também foi disponibilizada uma linha de telefone, o Disque Vestiba. Para maiores informações é só ligar 0800 643 5678. Viva essa transformação! Vestibular Unificado FAG, FASUL e Dom Bosco.